Bem-vindos ao paraíso. Versão brasileira, VTI Rio. Por que viemos tão cedo? É bom chegar cedo. Ficou com medo de não reconhecê-lo, mamãe? Você me reconheceu, não é? Por que não iria reconhecer ele também? Bem, ele pode estar de barba ou de bigode, sei lá. Eu era tão pequena. Mas eu acho que me lembro dele. Será que ele se lembra de mim? Bom, ele tem todas as suas fotografias e todas as cartas que escreveu para ele. E tem todos os seus boletins do colégio. Mandou meus boletins do colégio para ele? Mas é claro que sim. Queria que soubesse como está se saindo bem. Agora vamos, tem um chá e bolinho de arroz. Vamos ter uma boa conversa enquanto caminhamos. Vamos lá. Até onde nós temos que ir? Não é longe. Se não é longe, por que estamos andando tão rápido? Não devia ter posto essas sandálias novas. Acho que estou com uma bolha. Mamãe, meus pés estão doendo, essas sandálias estão me machucando. Que isso, filhinha? Tente não pensar nisso. Você quer ficar bonita, não é? Podemos falar sobre papai? Podemos. Então vem. Brooklyn, Nova York, 1936. Eu não pretendi, filho. Na primeira vez que veio ao meu café, me insultou. E na outra vez que me viu, disse pra eu ir beijar um cavalo. Bom, afinal, você me disse que preferia morrer do que pagar a aposta. E eu quis dar o troco e disse a primeira coisa que me veio à cabeça. Desculpe.